Seja bem-vindo ao FB News, notícias sobre o mundo gospel que não anda bem. De línguas estranhas para línguas esquisitas e pesadas, com aquele toque de palavras torpes. Parece que virou moda xingar enquanto ministra nos púlpitos da igreja. Assista esse vídeo. Pega o rolo do livro de Daniel, presta atenção que é a Bíblia, caralho. Oh, glória a Jesus! Importante que ele posta a foto, nem curte a foto que ele posta. Mas... É dia de tratamento nesse lugar, hoje é dia de restauração nesse lugar. Você talvez está à beira do caminho, todo fudido. Meu Jesus, que coisa gostosa é estarmos na casa do Senhor. Às vezes sentimos alguma dificuldade para vir, né? Porque o trabalho, porque não sei o quê, e o carro, e tá chovendo, tá sol, né? Tá chovendo muito, não vai. Se tiver sol, também não vai. Se tiver... E aqui é foda, aqui é complicado. Aqui. Quando eu levantei, que eu abri a porta, só vi aquele fumaceiro, o caneco tava vermelho se derretendo no fogo. Aí eu falei assim, puta merda, irmão, Isaías largou o caneco ligado no fogo. Ô, irmão, não é milagre de Deus? E aí, o que vocês acham desse caso? Deixem a sua opinião aqui nos comentários. E não esqueçam de curtir e compartilhar esse vídeo e também apoiar esse canal. Você que quer ser um parceiro, ou continuar sendo um parceiro para deixar esse programa no ar por mais dias, por mais tempo, doando uma oferta, tem o QR Code na tela, tem o doarparafb@gmail.com. Você escolhe a forma aí, deixa Deus te usar.